Não há homens de ferro. E mesmo os que vencem o ferro, rendem-se à evidência dos ombros doridos. Nestes casos, o Emplastro Leão torna-se uma boa ajuda. Ativa o calor do corpo contra as dores e fomenta a circulação rápida e intensivamente. Com Emplastro Leão, o trabalho diário torna-se mais fácil. Emplastro Leão. Mistério Juvenil. Recordações para não esquecer.